Olá, o Notícias Pastorais de hoje é especial. Vamos rever as principais notícias e as informações sobre o nosso Congresso Eucarístico Nacional. Você terá detalhes da programação e curiosidades que cercam a 17ª edição do evento. Neste clima de expectativa para o início do Congresso, vamos recordar como tudo começou. No ano de 2007, surgiu a proposta de homenagear os 400 anos de evangelização da Amazônia. O Congresso Eucarístico Nacional em Belém começou com uma proposta feita por Monsenhor Raimundo Possidônio ao então arcebispo de Belém, do Orani João Tempesta. Eu conversei com o Monsenhor para saber um pouco dessa história. A mobilização da nossa Arquidiocese de Belém para o Congresso Eucarístico Nacional deste ano começou bem lá atrás, há cerca de 9 anos. Pouca gente sabe um pouquinho dessa história. Eu vou conversar a respeito disso com o Monsenhor Raimundo Possidônio. Ele é coordenador de pastoral da nossa Arquidiocese e está envolvido na organização do CEM. Monsenhor, como é que foi que a gente escolheu Belém do Pará para sediar o Congresso Eucarístico Nacional? Como é que foi esse diálogo da Arquidiocese com a CNBB há tantos anos atrás? Então, a primeira ideia surgiu em 2006 para 2007, quando se vislumbrava, naquela época, o quarto centenário da Fundação de Belém, né, o início da evangelização aqui na Amazônia. Né, essas coisas já mais ou menos estavam aí na cabeça da gente. E foi sugerido, então, para Dom Orani, naquela época, um novenário, né, uns 9 anos, de 2007 a 2016, de preparação para esse grande evento dos 400 anos. E, no meio dessas propostas, né, que surgiram, havia a ideia de um Congresso Eucarístico, depois do Congresso Eucarístico de Brasília. Né, o Congresso Brasileiro era 2010, o nosso que seria 2014, dentro desse processo de anos. Né. E o Dom Orani ficou muito entusiasmado, né, com isso, e, lógico, como ele era bispo, deveria defender isso numa assembleia da CNBB, no ano anterior ao Congresso de Brasília, né, porque ele deveria ser anunciado no fim do Congresso. Então, nós começamos digamos, subsidiar, né, subsidiar essa proposta e colocar como argumento fundamental a grandeza do evento dos 400 anos, né, que teria como, digamos assim, coroamento, né, de todo esse longo processo, uma celebração de um Congresso Eucarístico Nacional. Então, isso foi assim, tomando corpo, né? A programação ela incluía outras coisas, sobretudo em torno do dia 12 de cada ano. Haveria aqui em Belém um grande evento, né, que recordasse a história, ou então que, digamos assim, estudasse melhor a realidade, analisasse melhor a realidade da Igreja de Belém, né, a partir de alguns simpósios que nós tínhamos na cabeça para realizar. Do ponto de vista da recuperação da história, uma espécie de revista que seria publicada anualmente com todos esses anos, né, do passado, para ressaltar a grandeza e a beleza dessa história que nós temos aqui na Amazônia. Só que no decorrer dessa discussão, desse processo, o Dom Orani foi transferido para a Arquidiocese do Rio de Janeiro, a nossa Arquidiocese ficou vacante. Como é que continua essa discussão? Então, quando o Dom Orani, né, ele foi transferido, você lembra que eu fiquei como administrador diocesano e essa proposta ela foi mantida, né, nesse interregno, nesse lapso de tempo. E foi, digamos assim, podemos dizer até uma coisa de Deus, né, eu diria, porque como eu era administrador, eu tinha um assento na Assembleia da CNBB de 2009. Né, e foi lá que, então, foi proposta a defesa, né, de duas cidades para sediarem o Congresso Eucarístico de 2014. Então, seria João Pessoa e Belém. Né, e venceu a proposta de Belém. Né, e, por isso, então, desde lá, né, que podemos dizer assim, de 2009, de 2010, com a chegada já, né, de Dom Alberto Taveira Corrêa, ele, né, assumiu, digamos, né, essa ideia, evidentemente, como bispo, e, junto com ele, nós fomos trabalhando para o Congresso de 2014. Né?
Agora, Monsenhor, naquela época, Belém do Pará concorreu com uma capital do Nordeste para sediar o Congresso Eucarístico Nacional, porque nunca havia sido realizado nenhum congresso no Nordeste. Mas a nossa história falou mais alto, esses 400 anos de evangelização também falaram mais alto, e decidiu-se, então, realizar em Belém. Foi aí que nossa arquidiocese se mobilizou, começou os trabalhos, como o senhor mencionou, com a chegada de Dom Alberto. Estamos aqui na porta do Congresso. Como é que a gente pode entender a expectativa que fica, principalmente para o senhor, que trabalhou desde o comecinho para a concretização do que a gente está vivendo hoje? E, de fato, para nós é uma, esta semana é uma, né, de uma alegria, eu diria, né? Eu vejo o clima, né, do Congresso nesta semana como uma coisa muito trabalhosa, mas muito alegre também, muito assim, cheia de expectativa, né? Quando alguém pergunta, e o Congresso? Eu digo, está tudo pronto, só falta chegar o dia, né? Porque, de fato, todo o processo que foi realizado pela coordenação, pela organização, agora, né, está tomando os seus espaços, né, está tomando o seu rumo. E, de fato, para nós, eu acho que é só celebrar, né? Essa semana, Dom Alberto Taveira nos falou sobre o legado deixado desde 1953, a primeira vez que o Congresso ocorreu em Belém. Vamos entender o significado do Congresso Eucarístico para a nossa arquidiocese. Eucaristia, o coração da vida cristã. Como demonstrar publicamente a fé na verdadeira presença do Santíssimo na hóstia consagrada? Através de uma grande mobilização, assim surgiram os congressos eucarísticos. No Brasil já ocorreram 16 edições e este ano a 17ª será em Belém do Pará. O Brasil todo estará unido a nós e nós, sim, aqui iremos de multidão. Então, ajuntando todas as pessoas durante aqueles dias, nós queremos atingir esse número grande. Pensemos, por exemplo, que nós temos na terça-feira do Congresso Eucarístico, na prática, 7 congressos eucarísticos acontecendo durante um dia. Então, toda a arquidiocese, nos seus 5 municípios, se movimenta para viver este congregar, todo mundo reunido. Então, é um sinal da busca de unidade da igreja, um sinal, até porque a Eucaristia, ela constrói, ela realiza essa unidade de todo o povo de Deus. A arquidiocese trabalha em prol do Congresso há pelo menos 4 anos. O clima eucarístico contagia as paróquias e a população de Belém. São esperadas mais de 500 mil pessoas nos 7 dias de evento, 200 bispos de todo o Brasil e 5 cardeais do Papa. É a segunda vez que a capital paraense sediará o Congresso Eucarístico Nacional. Depois de 63 anos, a festa da Eucaristia tomará as ruas da cidade mais uma vez. O Congresso de 1953 fez história na capital paraense. Naquela programação participaram centenas de bispos de várias partes do Brasil. Milhares de crianças receberam a primeira Eucaristia durante a programação do Congresso. Uma grande procissão fluvial veio de Manaus para Belém, liderada pelo então arcebispo manauara Dom Alberto Gaudêncio Ramos. A imagem original de Nossa Senhora de Nazaré, encontrada pelo Caboclo Plácido em 1700, saiu pela primeira vez da Basílica Santuário. E no último dia do Congresso, uma grande procissão eucarística tomou aqui as ruas da Avenida Nazaré em direção à chamada Praça do Congresso, que hoje é chamada de Praça Valdemar Henrique. Este ano, a Igreja de Belém mostrará ao Brasil a força da Eucaristia e a ação missionária na Amazônia. Cada Congresso Eucarístico marca definitivamente, deixa uma cicatriz positiva na diocese que o prepara. E eu tenho a certeza que isso acontece também conosco. Os frutos do Congresso Eucarístico já se fazem notar e vão se multiplicar. Significa todo o sentido de preparação. Pensemos que nós preparamos os 400 anos de início da evangelização e 400 anos da cidade de Belém com o projeto de Belém em Missão. São 9 anos de projeto Belém em Missão. Fizemos um ano eucarístico, com semanas eucarísticas missionárias em todas as paróquias. Procuramos formar ministros da palavra. Preparamos um grupo imenso de diáconos. Esse ano eu ordenei 69 diáconos. Tudo isso
a formação dos padres, a faculdade, tudo isso dentro deste grande ambiente do Congresso Eucarístico Nacional. Nós quisemos fazer tudo convergir para este grande fato que é o Congresso Eucarístico Nacional. E o que acontece com a Eucaristia? A Eucaristia é cume e ela é a fonte. Nós também queremos que do Congresso Eucarístico brote uma fonte de nova vitalidade missionária para a Amazônia, para o Brasil e especialmente, é claro, para a nossa igreja. E diante da dimensão do Congresso Eucarístico, a organização do evento foi dividida em 18 comissões. Cada uma atuou em um setor da programação. Vamos conhecer quais foram essas comissões que organizaram o Congresso. Foi em 2010 que aconteceu o comunicado de que a 17ª edição do Congresso Eucarístico Nacional aconteceria aqui em Belém. E de lá para cá, muita coisa já aconteceu. De muitas reuniões, de muitos encontros, de pensar muita coisa para que então pudéssemos conseguir elaborar um plano para a realização do Congresso. Após a notícia de que o Congresso Eucarístico Nacional em sua 17ª edição seria aqui em Belém, as comissões passaram a se organizar. Em 2011, a primeira delas, a Comissão Central, presidida por Dom Alberto Taveira Corrêa, e a partir dela, as demais comissões. Hoje, há poucos dias do Congresso, algumas comissões já extinguiram seu trabalho. Outras continuam até o final dessa grande festa. Mas todas são importantes, porque juntas deram corpo ao Congresso Eucarístico Nacional 2016. Nós começamos o Congresso trabalhando com uma comissão central, presidida por Dom Alberto, e comigo, secretário executivo, e o cônego José Gonçalo, como secretário-geral. A partir daí, então, nós criamos as outras comissões. Comissões para descentralizar as atribuições, porque se fica só com uma pessoa, três pessoas, fica muito difícil de se pensar tudo, uma vez da grandiosidade que é o Congresso Eucarístico, se torna então complexo para se organizar, sabendo também que nós temos vários locais de realização. Ao todo, foram 18 comissões, contabilizando a Comissão Central. Todas foram divididas em áreas específicas. Todas são importantes, né? Porque juntando todas, nós vamos ter o Congresso Eucarístico, né? Mas algumas nós podemos pontuar, por exemplo, a Comissão Teológica foi uma das primeiras comissões a executar o trabalho, porque foi aquela comissão responsável em fazer o texto base do Congresso Eucarístico, que já saiu, já foi lançado, que nós já temos acesso. Depois nós temos, por exemplo, a Comissão de Liturgia, aquela que vai preparar as celebrações, que vai pensar nas celebrações, o que fazer, o que não fazer, e organizar tudo e preparar um ambiente litúrgico para que possam ocorrer as celebrações, que é o momento, vamos dizer assim, o ápice do Congresso, que são as celebrações. Então são comissões que estão trabalhando para que o Congresso possa ser um sucesso. O trabalho ainda não acabou. Os dias de Congresso merecem muita atenção, mas já existe há tempos uma grande expectativa em torno de tudo aquilo que foi pensado. Há duas semanas atrás nós fizemos uma espécie de reuniões pontuais para ver como é que estava tudo. Então passamos uma semana toda fazendo reunião para pontuar todas as comissões e ver o que estava sendo feito. Então agora nós estamos já assim executando, por exemplo, lá no Mangueirão o palco já está sendo feito, teremos esses dias encontro com os voluntários. Daqui uns dias começará a distribuir os kits. Então, agora está se movimentando para realmente acontecer. Mas a gente pode garantir a todos que está sendo feito o máximo para que este evento seja realmente um evento que nós possamos celebrar a Eucaristia com alegria e com muita tranquilidade. O Papa Francisco nomeou um legado pontifício para lhe representar durante o Congresso. Vamos entender o que é este legado representado pelo cardeal arcebispo emérito de São Paulo, Dom Cláudio Umes. No dia 11 de junho, a Arquidiocese de Belém foi presenteada pelo Papa Francisco com uma notícia feliz: a nomeação do legado pontifício para o 17º Congresso Eucarístico Nacional. Mas o que isso significa? O Congresso Eucarístico Nacional é um evento importante para a Igreja do Brasil. E um Congresso Eucarístico Nacional, então, requer que a Santa Sé, né, envie um representante
pela importância, pela dimensão que tem, então a igreja olha como este evento importante e também quer que tenha um representante, né, do Santo Padre, o Papa, neste encontro, neste evento. Então, por isso, o Congresso Eucarístico Nacional vem trazer junto consigo esta representação que nós chamamos de legado pontifício. O representante do Papa durante esses dias de evento é o cardeal Dom Cláudio Umes. Uma agradável surpresa, porque ele também é presidente da Comissão para a Amazônia. Essa escolha, ela é feita exclusivamente pelo Papa. Dom Alberto, no tempo oportuno, enviou ao Papa o pedido para um legado pontifício e o Papa, então, escolhe o seu representante. E nós sabemos todos que Dom Cláudio tem uma amizade muito grande com o Papa Francisco, né? No dia da sua eleição, estava perto dele e sugeriu o nome dele, etc. E então, Dom Cláudio foi escolhido pelo Papa e a presença dele, de maneira especial, como legado, mas principalmente como este responsável pela Amazônia, ajuda muito a enriquecer ainda mais este tema do nosso Congresso. O legado pontifício do Congresso Eucarístico Nacional 2016 presidirá as principais celebrações dessa 17ª edição do Congresso e também levará as bênçãos e as palavras do próprio Papa Francisco aos participantes desse momento histórico para a Igreja Católica, principalmente na Amazônia. Ele é a figura central de celebração. Ele vai presidir o Congresso, né? A organização foi antes, né? Mas então ele vem como sendo a presidência do Congresso. Então as principais celebrações do Congresso serão presididas por ele. Agora, falando em programação, o Congresso será aberto oficialmente nesta segunda-feira às 18 horas no estádio do Mangueirão. Contudo, a procissão eucarística que chegará em Belém no dia 17 já saiu de Manaus desde o dia 8 e percorre os rios da Amazônia. De Manaus, a procissão seguiu para Itacoatiara, ainda no Amazonas. Na noite do dia 10, a comitiva chegou em Parintins e foi recebida com uma celebração eucarística. Dona Antônia é paraense, mas já mora há anos em Itacoatiara. Ela foi a primeira a chegar no porto da cidade para aguardar a procissão fluvial. Isso é muito bom, isso é uma graça muito grande para a nossa região, tanto para o Amazonas como lá a parte do Baixo Amazonas, né, que é do Pará. E uma graça enorme, Belém, né, ser agraciada com o Congresso Eucarístico. A procissão fluvial chegou às 19h30 aqui em Itacoatiara, onde os fiéis já aguardavam ansiosamente pela procissão. Agora, Cristo Eucarístico passeia pelas ruas da cidade em procissão até a Catedral da Prelazia. Prova de amor maior não há, não há. Perdoar a vida pelo irmão. Na Catedral de Nossa Senhora do Rosário, o pároco acolheu a procissão e reforçou a missão dos cristãos diante de Cristo Eucarístico. Saudamos os que vieram trazendo Jesus Eucarístico e que continuarão nesta viagem, parando aqui em Itacoatiara, na nossa prelazia, para que nós pudéssemos também adorar a Jesus e, é claro, mandar para o mundo, para o Brasil, esse recado de fé que Itacoatiara também tem a dar ao Brasil. Nós somos adoradores de Jesus Eucarístico. Para nós, acho que nós não sabemos nem explicar a grandeza dessa emoção, né? Dessa alegria. Primeiro, de saber que nós fazemos parte dessa grande Amazônia, que está acolhendo o Congresso Eucarístico Nacional, em Belém. Então, é no norte, é na nossa terra, na nossa Amazônia.
Então a prelazia Itacoatiara está em plena comunhão com a Igreja do Brasil, em plena comunhão com a Arquidiocese de Belém, em plena comunhão, portanto, com o Congresso Eucarístico Nacional. Na sexta-feira, a procissão fluvial aportou no município de Óbidos, já no estado do Pará, de onde saiu na manhã deste sábado. Durante o domingo, a programação da procissão fluvial segue em Santarém. E todos os grupos pastorais e movimentos da nossa arquidiocese se preparam para participar da programação do Congresso Eucarístico de alguma maneira. As crianças atendidas pelo Movimento República de Emaús vão se apresentar no dia 17 para o Legado Pontifício. Pequenos na idade, mas grandes em talento. O som do instrumento embala, encanta, acalma. Um, dois, três, vai! Ouve e sente paz. E é isso que essas crianças trarão em uma apresentação dentro da programação do Congresso Eucarístico Nacional. A gente vai mesclar um pouco da popular e da erudita que a gente faz. Assim, a gente tem um repertório erudito muito bom, né, músicas do século XVI, música do século XVII, e nós também temos músicas MPB, músicas regionais, e do autor como Valdemar Henrique, e nós vamos apresentar essas músicas, e que é a música que faz parte do nosso dia a dia aqui, do nosso repertório. São as músicas que a gente já toca e algumas a gente acrescentou no repertório para abrilhantar mais essa apresentação. São 20 crianças que irão se apresentar no dia 18 de agosto para o Legado Pontifício, que é o representante do Papa durante o Congresso, o Cardeal Dom Cláudio Umes. Mas isso é muito mais que uma apresentação. É uma pequena amostra de que, através da arte, é possível garantir cidadania. É uma amostra, né? Uma amostra, e todos os momentos são importantes para poder mostrar, para poder levar para as pessoas o quanto é importante a educação, para a cidadania, pelo viés da arte. E o viés da arte aqui é teatro, é percussão, é violino, é violão, são as diversas formas, né, de linguagem artística, mas não é apenas a arte pela arte, mas a arte como instrumento de construção de cidadania e de vida digna. As crianças que se apresentarão são sérias, tímidas, um encanto próprio de quem conhece a responsabilidade e o compromisso, mas não esconde a vontade de mostrar o quanto a música é importante. Estou treinando bastante, quase todo dia. Sempre que eu quero tocar muito bem lá, então acho que tenho que me esforçar para tocar bem. Porque é um momento bem especial para a gente, aqui no Movimento República de Emaús, quando o semestre, a gente já está ensaiando bem muito tempo, porque é um momento bem especial para a gente, para mostrar o nosso trabalho aqui no Movimento. No segundo dia do Congresso, as paróquias de Belém vão realizar jornadas pastorais. Em cada região episcopal será refletido o tema central do Congresso: Eucaristia e Partilha na Amazônia Missionária. As paróquias irão receber os congressistas para momentos de reflexão e aprofundamento de subtemas do Congresso.
Cada região episcopal abordará um tema sugerido pela Arquidiocese de Belém. Nesse dia, será uma oportunidade para todos vocês conhecerem a teologia da Eucaristia, a espiritualidade da Eucaristia. Será um momento muito importante para a sua vida espiritual, para você conhecer em profundidade o tema da Eucaristia. Eucaristia e partilha na Amazônia Missionária, eles o reconheceram a partir do pão, onde alguns bispos que estarão naquela localidade, naquela região, estará proferindo palestra. Haverá diversas conferências também proferidas por pessoas qualificadas, especializadas no assunto da Eucaristia. A programação ocorrerá o dia inteiro. Na região Santana, o tema trabalhado será a família. A região será dividida em 3 núcleos pela manhã: na Catedral, na Paróquia de Santa Terezinha e na Santíssima Trindade. À tarde, a programação será na Igreja das Mercês e à noite no Centrão da Paróquia de Santo Antônio de Lisboa. Na região São João Batista será discutida a evangelização. A região também será dividida em 3 núcleos pela manhã: na paróquia de Nossa Senhora de Fátima, em Iguaraci, na paróquia de Jesus Bom Samaritano e na paróquia de Nossa Senhora do Bom Remédio. À tarde, a programação será no ginásio do SESI. Na região São Vicente de Paulo, o tema discutido será caridade. As atividades serão concentradas na paróquia do Divino Espírito Santo e no ginásio municipal de Ananindeua. A região Menino Deus vai abordar a catequese. As atividades ocorrerão no Centro de Cultura e Formação Cristã. Na região Santa Cruz, será refletido o Ministério do Sofrimento e Enfermos. Pela manhã, as atividades serão realizadas nas paróquias e à tarde no ginásio da Universidade do Estado do Pará. A região Santa Maria Gorete vai falar sobre a juventude. Pela manhã, a discussão será nas paróquias e à tarde no ginásio da Escola Berço de Belém. A Basílica Santuário vai falar sobre Maria, Mulher Eucarística. Durante as jornadas pastorais, o público do congresso vai se encontrar nas paróquias de Belém. Será um dia formativo, com palestras, seminários, pregações e formações a respeito da Eucaristia. Eu creio que esse será um momento de comunhão das regiões episcopais, das paróquias, que vão ter a oportunidade de trabalhar juntos o tema do Congresso Eucarístico Nacional, de partilhar sobre o tema da Eucaristia, o tema do Congresso Eucarístico, com a presença de pessoas qualificadas que virão de outras cidades, de outras arquidioceses e dioceses, virão também partilhar com vocês na sua região, porque não será apenas um evento da região episcopal. Os padres, os leigos e leigas, os missionários e missionárias que vêm de outras partes do Brasil estarão ali na sua região, participando com você. Então você tem que estar junto, mostrar toda a sua fidelidade, todo o seu amor nesse momento. Outra programação do SEM é o simpósio teológico que será realizado no hangar, um momento de aprofundar os conhecimentos sobre o Evangelho e a Igreja. Para falar um pouco sobre a importância do simpósio e essa programação dentro do Congresso Eucarístico Nacional 2016, está aqui ao meu lado o padre João Paulo. Padre, que é responsável pelo simpósio, muito obrigado por conversar conosco. Primeiro, eu queria que o senhor explicasse qual a importância do simpósio dentro do Congresso. Bom, o Congresso Eucarístico é um momento de graça para todo o nosso país, de modo especial para a nossa arquidiocese. E dentro deste momento de graça, de louvor, de amor, de devoção, de adoração ao sacramento que Jesus nos deixou, a sua presença entre nós, a Eucaristia, existe também um momento onde nós nos reunimos para aprofundar a teologia da Eucaristia. Então, o simpósio teológico é justamente isso. Faz parte do grande Congresso Eucarístico Nacional e é um momento onde professores, padres, leigos vão estar reunidos para aprofundar este mistério a partir de 4 ângulos diferentes. Então nós teremos, ao longo da quinta e da sexta-feiras do Congresso, dias 18 e 19 de agosto, 4 cursos no hangar. Vamos refletir sobre o aspecto bíblico e teológico da Eucaristia, e eu vou ser, por assim dizer, o conferencista nesse âmbito.
E ainda vamos pensar sobre as consequências morais da vivência eucarística. Como homens e mulheres que celebram a Eucaristia, que vivem o mistério eucarístico, nós somos chamados a uma conduta eucarística, a uma vida eucarística. E este é o assunto do nosso quarto curso, que vai ser, digamos, dirigido pelo padre Wagner, mas com a participação de bispos, de deputados federais, de várias pessoas que vão justamente enriquecer essa reflexão. Dentro dessa programação, o simpósio está sendo muito procurado, mas paralelo ao simpósio também vão estar acontecendo outras coisas, como workshops. Exatamente. Então, nós, dadas as dimensões do hangar, nós nos preparamos para receber, ao longo do nosso simpósio, cerca de 2.000 pessoas. Graças a Deus, a procura foi muito boa, até mesmo nos surpreendeu. E talvez nem tenhamos mais vagas, mas estamos fazendo um esforço para ainda acolher aqueles últimos que expressam o desejo de participar do nosso simpósio. Então, não desista. Olhe no nosso site, tente ver se não abrem novas vagas. Estamos nos esforçando nesta direção. Mas, para quem não pode ou não pôde participar, né, do simpósio, nós vamos estar organizando também, paralelamente ao simpósio, sempre no hangar, workshops que vão acontecer justamente nos mesmos dias, quinta e sexta-feiras, e que vão, digamos assim, abordar também a relação entre o mistério eucarístico e diversas dimensões da vida e da missão da Igreja. Por exemplo, a Eucaristia e a família, a Eucaristia e a recuperação de toxicodependentes, a Eucaristia e a nova evangelização, né, ou como servir o altar, né, na vivência eucarística. Obrigada, Padre João Paulo, por suas informações. Então é isso, lembrando que o Congresso Eucarístico Nacional já começa nesta segunda-feira, dia 15 de agosto, e que o simpósio acontece nos dias na quinta e na sexta-feira do Congresso Eucarístico. Caroline Guimarães para a Rede Nazaré de Televisão. E em alusão ao Ano Santo da Misericórdia, as paróquias de Belém vão realizar a Jornada da Misericórdia. Os sacerdotes da arquidiocese estarão à disposição dos paroquianos para confissões. Perdoar, buscar a reconciliação, se converter, são ações que devem ser praticadas neste Ano Santo. No Congresso Eucarístico Nacional, a Igreja de Belém convocou as paróquias para uma jornada de confissões no dia dedicado à misericórdia. Já que o Papa Francisco estabeleceu o Ano Santo da Misericórdia, misericordiosos como o Pai. Então, no dia 20 de agosto, que é o sábado, será o nosso Ano Santo da Misericórdia em nossas paróquias. Então, os bispos, os sacerdotes, eles estarão todos nas paróquias determinadas pela arquidiocese e ali nós poderemos fazer essa ação espiritual do Ano Santo da Misericórdia. O Ano da Misericórdia foi marcado pela abertura da Porta Santa no Vaticano, uma alusão à abertura de um caminho extraordinário para a salvação. Em Belém, as paróquias terão a oportunidade de abrir uma Porta Santa. Na Jornada da Misericórdia, cada paróquia de Belém será uma espécie de catedral. A entrada central de cada igreja será denominada de Porta Santa, para que todos os frequentadores das paróquias neste dia possam receber a indulgência plenária. A reconciliação com Deus deve tocar especialmente cada um neste dia. Será muito especial mesmo, porque nesse dia todos vocês poderão frequentar a sua paróquia de origem e ali haverá padres à disposição para atender as confissões, inclusive alguns bispos que estarão lá para atender a todos, para que vocês possam fazer a experiência da graça de Deus em sua vida, sendo perdoados de todos os seus pecados. A partir desta segunda-feira, transmitiremos ao vivo todas as missas do Congresso Eucarístico Nacional e você vai acompanhar flashes de toda a programação. Qualquer dúvida, envie para o nosso WhatsApp 98802-3444. Durante nossa cobertura, vamos estar sempre em contato com você. Música.
E o Notícias Pastorais já ficando por aqui. A gente se encontra nas transmissões do Congresso Eucarístico Nacional. Até lá!